mundo com água. Tá? Quer dizer, eu gostava de milhares, agora está lá com 5 estrelas, sabe? 5. Então, o sonho dela, eu acho que ela não vai comportar. Ah, não, seja. Eu vou ficar conversando. Quem mais aqui? O João já tá vindo. Os demais vão pra cachoeira. Eu acho que é o demais. Cadê o... Ah, é, não, a cachoeira é o seguinte, ó. Minha sugestão, com essas crianças pequenas, a gente ir no bosque, depois ir na mata, até na árvore grande, que precisa de nós todos lá pra abraçar essa árvore. E depois as crianças voltam para cá e esperam um comando que a gente chama para descer para cachoeira, para não fazer toda a trilha, entendeu? Lógico. Aí volta um de vocês dois com as crianças pelo mesmo caminho. E aí a gente estão... chama aqui para ir para cachoeira. Paramentada já. Ui, cachoeiro, gente. Agora o nosso guia está lá na frente. Tem um degrau aqui. E agora nós vamos fazer uma trilha. Pelo lado da piscina natural, que a cachoeirinha ali se enche. A água é verde, mas é totalmente limpa. Tem São Francisco. Ah, eu tenho São Francisco lá em cima, eu vou aproximar aqui para vocês verem. Ok, agora vamos, senão a gente perde o caminho. Perde aqui o nosso guia. Tem umas escadas aqui, toma cuidado. Aqui a gente vai fazer a trilha na propriedade do Seu Soares, aqui na Serra da Canastra. Então, vamos ver, olha lá em cima, tem o Cristo, vou aproximar para vocês verem. Está lá o Cristo. Vamos voltar, senão a gente perde a trilha. Eu também tinha. Trilha. Delícia, mestre Flora. Batido de rapidinho. Mas o melhor é ser. Tomei no rio, é uma delícia. Ah, é isso, cara. Essa massa com pinga. E fica bom? Ou sabe o que acontece? Esse capim, os passarinhos escolhem esse capim para fazer ninho. Por quê? Ele é fungicida, sabe? Ele é carrapaticida, fungicida. Subia pra ele no mar. Protege. Mãe Franca. Engraçado. Aqui que é a borboleta que a Bia viu, gente. Linda mesmo, olha só. Olha. Ela é vencedora do Boca Fundo. Oh, não. Ah, só que ela. São Paulo também. Não. Ah, é uma asa depois normal. Eu queria uma aquela azul, mas eu fico acostumada. Mas vocês vão ver ainda. Tem muito. Eu vou cortar um pouco dessa filmagem da trilha, que a trilha vai se repetindo tudo igual agora, né? Eu quero filmar as águas. É, mas... Olha aqui, ó, tá vendo essa árvore? Tem uma outra nascendo nela, né? Essa aí é uma gameleira. Essa gameleira é que vai fazer dessa raiz aqui, ó. Essa raiz é que vai dar as gamelas. Vai sentir a gamela e fazer a gamela. Ah, é? E ela vai crescer muito mais rápido que essa. Então ali nós vamos ver uma gameleira que nós temos de 12 pessoas para abraçar. E é daquelas raízes que faz a gamela. Ela nasce assim, ó. E lá vocês vão observar que ela nasceu em cima também. Nasceu e desceu. Olha, ela tá abraçada na outra árvore. Vamos ver uma outra. Vem, segura. Vem, segura. Vem, segura. Ela nasceu em cima. Legal aqui, dá pra ver a profundidade da trilha. Eles estão indo bem pra frente. Eu tô olhando. Ai, meu Deus!
Isso é uma orquídea. Nossa, é uma orquídea. Isso não, é pra poder pegar. Eu consigo. Viu o palmito? A árvore que dá palmito, cara, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Agora a gente encontra uma árvore imensa. Você dá uma pancada com uma tábua. Passa, mamãe. Enorme. Aqui nesse canto mata a peroba? Não mata. Não quer? É. Passa da montanha de lá. E aí é um pouquinho mais difícil. Eu acho que seria prudente a criança voltar para a pousada. E esperar a gente chamar para ir para a cachoeira. Tá. Diminuir o trajeto. Então tá bom. Tudo bem? Cachoeira. Então tá, você vai esperar o tio Clésio. Enquanto isso, os cavalos estão enchendo a barriga para andar à tarde, viu? Vai andar à tarde.